Vamos ouvir o barulho do motor do Voyage 1.6 após a troca de óleo. Vamos lá. Vocês ouviram que ele deu um barulho aqui em cima? Tic, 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 depois parou? Por que deu esse barulho? Porque nós fizemos uma troca de óleo do filtro do motor e ele estava sem óleo naquele momento, sem pressão de óleo. Aí o estucho gera esse barulho, mas depois normaliza. Olha pra vocês verem. Esse carro nós fizemos as trocas das correias, filtro, demos uma revisãozinha boa nele. Um tec-tec pequenininho. Ouve o som do motor, não tem defeito. Dá uma acelerada de leve aí, parceiro. Vocês estão vendo o barulho característico do motor, não tem nada. Pequeno tec-tec, coisa mínima na parte de cima, normal. Só após a troca do óleo que fica alto, depois normaliza, olha pra vocês verem. Motor perfeito, não precisa fazer nada, não precisa abrir nem nada. Usamos o óleo certo nele, beleza? Foi só um vidinho aí pra dar instrução aí pra quem tá reclamando de barulho na parte de cima, não se preocupa não, barulho pequenininho é normal, característico, não pode ficar alto igual tava no começo do vídeo que vocês viram, beleza? Um abraço a todos aí, pessoal. Se eu lembrar de algum detalhe, eu deixei na descrição do vídeo aí. Valeu!